o indivíduo livre, né, que seria o indivíduo o indivíduo livre é que seria o indivíduo verdadeiramente feliz, aquele que é capaz de conquistar, né, por si mesmo, conquistar por meio do trabalho, da leitura, do estudo, etc. Lamentavelmente, eu não quero aqui criticar o mundo contemporâneo, mas lamentavelmente, inclusive para o Brasil, esse tipo de liberdade ela hoje é uma exceção, porque a grande conquista é justamente o Estado-mãe, né? O Estado-pai. Né? O Estado-pai. É interessante, hoje é sábado, ontem terminou na minha universidade uma seleção lá para pós-graduação, mestrado e doutorado. Aí tinha lá as entrevistas, aí era interessante, o pessoal chegava lá para a entrevista, aí eu perguntava assim, por que você quer fazer mestrado? Aí a maioria das pessoas dizia assim, que eu quero ser funcionário público, eu quero dar aula na universidade. A maioria dava essa resposta, né? Dava vontade até de reprovar, mas se eu fosse reprovado, ia dar problema. Né? Mas veja só, mas esse é o problema, né? O camarada quer fazer um mestrado, um doutorado, para ser funcionário público, para ter vida boa, ganhar um bom salário. Quer dizer, ele não quer fazer um mestrado, um doutorado, por sacrifício, porque ele tem um projeto, uma ambição na vida. É isso que o Ortega chama a atenção. Esse é o problema do mundo contemporâneo. Se quer as coisas por puro comodismo. Ah, é fácil, vou ganhar dinheiro. Aí depois vira classe média, é carro do ano, financio em 24 vezes, etc. Cadê a motivação, a inquietação, aquilo que construiu a humanidade? É isso que Ortega chama atenção. Cadê isso? Né? Essa cultura, essa decisão de você optar por uma vida mais tranquila, mais fácil, especificamente, ela é cultural da América Latina, dos países que têm uma cultura forte de esquerda, ou é cultural dos países latinos, da cultura latina? Para Ortega, isso é uma marca da sociedade contemporânea. Uma sociedade administrada pelo Estado, e não pelo indivíduo ou pelos grupos, né? Uma sociedade administrada pelo Estado, e que é por causa, é justamente por ser administrada pelo Estado, que você tem a emergência dessas ideologias, né? Nazismo, socialismo, marxismo, esquerdismo, etc. E aí isso constrói uma cultura. Isso. Então, essa mesma decisão ela foi verificada na Alemanha durante e pós-nazismo e na Itália durante e pós-Mussolini? Isso. E também na Rússia, né? E também na França, né? E também em Portugal, na Espanha. A exceção, por enquanto que eu esteja elogiando os Estados Unidos, mas a exceção, Ortega y Gasset já chamava a atenção no início do século XX, a exceção era os Estados Unidos. Porque lá ainda há uma forte predominância do indivíduo. Né? A própria construção dos Estados Unidos foi mais do indivíduo. Deixa-me concluir aqui para a gente fazer um rápido debate. Deixa-me só concluir. Olha, eu dou aqui um exemplo do perigo do homem-massa. Do como o homem-massa é perigoso. Apesar de todo o conforto do Estado, da classe média, etc., como o homem-massa é perigoso. Tem um livro de Hannah Arendt chamado A Banalidade do Mal. É onde Hannah Arendt apresenta o julgamento, né, de um alto funcionário público do regime nazista, que era Adolf Eichmann. E Hannah Arendt chama a atenção do paradoxo que era Eichmann. Porque o Eichmann, ele foi um funcionário público que autorizou o extermínio dos judeus, né, as câmaras de gás, etc. Ele foi o cara que autorizou, ele era o cara que deu a ordem. E não só autorizou, mas ele convenceu aos generais nazistas que estavam em dúvida sobre a importância ou não de fazer o negócio. Então ele convenceu e autorizou. Então ele era um cara da alta cúpula do regime e um cara assim, teoricamente, Hannah Arendt chama a atenção, diz, teoricamente o cara é um monstro, né? O cara, sei lá, ele matou 10 milhões de pessoas, alguma coisa assim, 6 milhões, etc. Né? É, justamente, né? Mas Hannah Arendt chama a atenção disso, olha. Hannah Arendt, que cobriu o julgamento de Eichmann, e ela escreve o livro, A Banalidade do Mal, ela vai dizer assim, olha, é impressionante você estar diante de Eichmann, porque Eichmann, ele é um cidadão comum. Ele é um bom pai, um excelente marido. E ele era, de fato, um excelente marido. Ele era um homem de casa do trabalho.
Ele vivia de casa do trabalho. Ele poderia ser um de nós. Né? Um cara normal, poderia ser. Né? Quando eu li a história de Elchman, eu disse até para mim mesmo, eu disse, Paulo, vou mudar um pouco, eu estou muito de casa. Já estou com medo. Quando eu li, estou me achando como Elchman. Porque ele era um cara de casa do trabalho. Ele era um cara que passava, no caminho de casa do trabalho, ele comprava sempre uma lembrancinha para a esposa. Está entendendo? Quer dizer, ele era um cara, um bom marido mesmo, ele era um marido excelente, um excelente pai. Ele era um cara que contava histórias e os filhos dormiam abraçados com ele. Né? Sempre tem a emoção de exatamente. Que é um serial killer. É, cara, exatamente, ele não era um monstro, ele não é um monstro. Mas... Aí a irmã na área pergunta, como é que esse bom pai, como é que esse bom marido, como é que esse funcionário público exemplar fez aquilo? Né? Aí a própria Hannah Arendt responde. É um mundo desprovido de ética. Né? Um mundo desprovido exatamente dos valores mais profundos que Ortega e Gasset chamam a atenção. Elchman, na verdade, ele era um funcionário público racionalista. Ele optou pelo extermínio dos judeus por uma questão meramente financeira. A Alemanha estava em guerra, precisava de dinheiro. A Alemanha precisava de dinheiro. Havia uma necessidade de fazer cortes, são nossos cortes. Né? E aqui no Brasil a gente conhece também, são nossos cortes. Então tinha que fazer cortes, tinha que economizar dinheiro. E Auschwitz cortou daqui, cortou dali e continuava o problema da guerra. E chegou uma hora que ele disse, olha, ou a gente liberta todos os judeus, ou a gente extermina. E aí Auschwitz era muito consciente da ideologia nazista, né? Da ideologia de discriminação contra os judeus. Aí ele disse assim, ele disse, olha, é melhor matá-los, porque nós vamos economizar dinheiro, gastar esse dinheiro em outras coisas e eliminamos judeus, ciganos, né, católicos, etc. Havia uma lista imensa para ser eliminada. Né? É, pessoas com deficiência física, loucos, né, alcoólatras, etc. Prostitutas, etc. Gays, etc. A lista era imensa. Né? Então, Elchman decide pelo extermínio para economizar dinheiro. Ele decidiu por isso. Essa é a verdadeira causa, né, do genocídio nazista. Foi para economizar dinheiro, para poder reinvestir esse dinheiro na guerra, né, na máquina de guerra nazista. Então foi para economizar, foi um corte do orçamento que Auschwitz fez. Foi isso. E os generais nazistas não queriam no início. Não queriam, porque os generais queriam que os judeus ficassem vivos e funcionassem como uma espécie de zoológico humano. Eles queriam criar nas cidades alemães uma espécie de gueto, né, de parque fechado, onde os judeus iam morar. Eles seriam alimentados, né, feito um zoológico, né, se alimenta da água e os alemães ficariam ali rindo e mandando os judeus. Essa era a intenção dos generais nazistas. Mas Elchman, numa reunião de alta cúpula, ele mostrou a importância de se economizar dinheiro, de reinvestir esse dinheiro na máquina militar nazista, no sistema estatal, etc. E ele convenceu aos generais. E daí começou todo o extermínio que nós conhecemos. E aí Hannah Arendt chama a atenção e diz, olha, foi aquele bom pai, foi aquele bom marido, aquele funcionário público exemplar, viu? E depois que eu li, outra coisa que eu estou tentando mudar, depois que eu li o livro, não ser um exemplo, um funcionário público tão exemplar. Mas veja só. É, então, Elchman, o Hannah Arendt chama a atenção e disse, olha, foi exatamente esse homem que promoveu toda essa matança. Quer dizer, é o perigo do homem massa. Porque o homem massa, ele é um homem comum. Ele é um bom pai, ele é um bom filho, ele é um bom marido. Ele é um bom funcionário, ele chega na hora, ele vai à igreja, etc. O homem massa, ele aparentemente ele é bom. Aparentemente. Mas é isso que tanto Ortega e Gasset como Hannah Arendt chama atenção. O homem massa, ele é desprovido dos mais profundos valores éticos, religiosos, filosóficos, etc., que construíram o Ocidente. E por ele ser desprovido disso, ele é capaz de qualquer coisa. Ele é capaz do extermínio lá, feito pelos nazistas. Né? Ele é capaz de destruir
um patrimônio histórico, cultural, lojas, shoppings, ele é capaz de destruir cidades, etc. Para manter o seu bem-estar e o da família. Exatamente. Não, é. Na verdade, desde que o Estado ou a ideologia dele permita. Né? É, exatamente. Desde que tudo permaneça do jeito que está, ele é capaz de fazer qualquer coisa. Daí o perigo da normalidade.